E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou trazendo mais um vídeo para vocês da continuação aqui do joguinho novo que eu baixei, né? Vocês devem ter lembrado, se você não assistiu outro vídeo, assista lá. Eu vou pedir para vocês já deixando o like, comentarem e compartilharem com seus amigos. É, hoje eu estou aqui para dar continuidade àquele joguinho que a gente vai quebrando as coisas, a gente coleta recursos e... Acho que eu gastei... Ah, não. Tá. Vamos procurando aqui algumas coisas pra gente fazer. Deixa eu ver aqui. Não. Tá. Tem uma árvore aqui atrás da gente. Quebrar essa árvore. Vamos quebrar essa árvore aqui, galera. Agora eu quebro o tronco. Árvores aqui para coletar recursos. Pra ver se a gente encontra mais coisas. Tá.
É, por aqui temos várias coisas. Vamos ver essa árvore aqui. Vamos derrubar ela. Não, essa árvore não dá pra derrubar. Não, é que eu tô com a picareta, né? Deixa eu ver se eu pegar o machado. É, ainda não dá essa árvore. Ela não dá pra derrubar. Nossa, tem um senhor aqui. O Linus. Deixa eu pegar isso aqui pra ver. Tá, desliguei o fogo. Vou pra lá. Vamos pra cá. É, aqui temos outra. Tem que subir aqui. Pra cá, né, galera? Não, não dá. Vamos descendo aqui pra baixo pra ver. Deixa eu ver. Eita, ainda não dá. Tá pra cá, pra lá, não, pra aqui, pra baixo não vai mais. Deixa eu ver se eu consigo quebrar mais alguma coisa. Deixa eu pegar aqui o machado. Tá, essas coisas não dá pra quebrar, né? Vamos subir aqui pra cima. Deixa eu ver isso aqui. Tá, na cabana dele não tem nada de interessante, galera. Ai, eu voltei dentro dela sem querer. Tá bom, vamos lá. Vamos explorar lá pro outro lado. Fica pra baixo. Tem uma casa. Ah, essa aqui é a minha casa. Ou não, deixa eu ver. Tá, aqui tem uma casa. E tem um menino vindo. E o menino entrou pra dentro. Deixa eu vir aqui pela porta, ver se... Se eu fazer alguma coisa adiante. Opa, chegando perto da porta. Fechar o inventário. Eita, menina. Vai, a menina que ela... Tá, a menina tá dormindo. Tá, a gente... Nossa missão era achar um lugar pra dormir. E a gente achou, então... Tá. Hoje é o segundo dia, tá, galera? Mas, galera, o vídeo de hoje foi isso. Espero que tenham gostado. Até o próximo e tchau.